Já tá, já. Ah, sai, pô! O gordo é muito burro, meu! Como ele fica assim, ó! Tá com zoom aí, André. Ô, Marcelo, tira o zoom aí, cara. Ah, seu porco! Você é muito burro. Tira o zoom aqui. É em cima aí, ó. Lá, nos dois, é. Você é burro. Eu tacava. Olha o carro. Não, no carro. O bom é a defesa do coelho. Vai, agora. Vai. Brincadeira, caralho.